Fala pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais uma edição do Super Mini. Vamos falar um pouquinho hoje sobre essa notícia que saiu recentemente do Febre e que, que limitou a sua... Limitou não, né? Aderiu a uma nova política de fotos. E essa era uma, uma notícia que já vinha assim, sendo comentada nos bastidores há um certo tempo e agora ela se confirmou. É, e, e, assim, ao mesmo tempo que eu encontrei essa notícia e que refleti sobre ela, Assim, no mesmo tempo não, né? Mas um período parecido de tempo ali. É, eu assisti um vídeo do Sasha no Arung em 2011, né? Ele tocando é, um remix da Crystallize do DXX. E, cara, um momento absurdo de conexão com a pista, né? E que me fez refletir assim... Cara, quantos momentos, né? Porra, alguém teve a oportunidade de registrar, subir no YouTube, no Instagram, enfim, no lugar que for... E aquela experiência única que foi vivenciada lá na pista pode ser compartilhada por outras pessoas que, porra, jamais teriam condição de, de viver aquele momento, né? Seja por uma questão de tempo, esse vídeo é de 2011, 2011 eu nem frequentava o ainda estava no terceirão. E, ou seja, por uma questão geográfica, né? Porra, quando a gente tem vídeos de festivais de fora, é tão bacana a gente... Pode compartilhar um pouco dessa experiência, né? E o que quantos momentos também o que vai deixar de registrar a partir de agora é, com essa nova política de porta que eles vão ter. Então, claro, é um assunto muito delicado, não vai existir sim ou não para todo mundo, né? Eu acho que é muito claro que isso é uma, é um, é uma questão que pode ser analisada caso a caso, caso a caso. Mas eu acredito sim que a política de fotografia, né, de, de ausência de fotografia na pista. Eu já, já, já tive em Berlim, pude experimentar uma noite assim, realmente a atmosfera que se constrói é outra, não somente por conta da, de ser proibido fotografar, mas porque as próprias pessoas ficam desencorajadas a usar o celular e vivem mais aquele momento. né? Você está mais presente ali. Porque às vezes, cara, o celular é um cigarro da atualidade, né? Então, às vezes, se você está ali no som, você não está muito conectado com o som, você está mexendo o celular, ali no celular, está olhando o Instagram e tal. E isso é péssimo para a atmosfera da festa, né? E, e, e também é, é válido ressaltar que a gente não está debatendo se é legal ou não aquele maluco que vai pro rolê e faz 40 mil stories, faz uma live no Instagram do meio da festa, entendeu? Esse cara ele está prejudicando a experiência do evento, não só dele, mas das pessoas que estão ao redor dele, conhecidas ou desconhecidas. Então, a questão é muito mais aqui sobre quem faz registros estratégicos, né, de momentos específicos e consegue Guardar esses momentos tanto para si quanto para uma comunidade apaixonada de música eletrônica para a eternidade, como no caso desse vídeo do Sasha. Então eu tenho pensado a respeito disso. Né? Eu acho que tem alguns clubes e festas, como o próprio Arung, como alguns festivais específicos, como outras festas do Brasil também e outros clubes marcantes. Que eles têm uma experiência que é muito pautada também no compartilhamento. Né? No você não poder ir numa festa, mas saber o que aconteceu, ou ouvir a música daquele produtor que você queria ouvir, aquele artista DJ que você estava esperando há tanto tempo, finalmente ele tocou, você não pôde você tem acesso a esses vídeos. Isso faz parte da comunidade que cercam alguns clubes e festas aqui do Brasil. E sem isso, eu acho que parte da comunidade se perde, apesar dos benefícios que eu citei lá da experiência sem fotos no, no, na pista de dança. Então, eu acho que é muito sobre cada caso, né? e, e, e realmente sobre saber registrar esses momentos a ponto que você mesmo não esteja debilitando a sua experiência, mais até com o uso excessivo do celular do que com tirar, fazer uma foto ou outra num lugar que é permitido. Né? não existe uma verdade absoluta eu acho que a gente caminha assim para ter mais clubes fazendo esse tipo de restrição mas eu tenho confiança também que com mais tempo de pista né, as novas gerações vão entrando Sim, com a educação com o bom senso a gente consiga nos lugares que é permitido encontrar um equilíbrio, né? Como, por exemplo, antigamente a gente via muito galera filmando com flash na cara do DJ, não que isso não aconteça mais, mas mudou muito e eu sinto que há uma conscientização a respeito disso, mesmo em lugares que não trabalham com essa política. Certo, pessoal? Deixem a opinião de vocês aí. Eu encontro vocês no domingo. Grande abraço, tchau.